Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Josué, quem não me conhece, tá? Eu tenho um canal no YouTube e hoje eu quero dar uma dica para vocês muito valiosa, tá? Sobre dois pontos que eu vou colocar nesse vídeo. E um ponto é sobre timidez, tá? Tem pessoas que têm dificuldade de se expressar diante de uma câmera ou em público. E hoje é muito importante que esse público-alvo se atenta em relação a ser desinibido, a perder a timidez. E eu quero dar algumas dicas hoje para esse público-alvo, tá? Eu utilizei algumas técnicas que deram muito certo, tá? Essas dicas são baseadas em experiências próprias. Não tem nenhum estudo científico, mas eu acredito que vai ajudar a você que tenha esse objetivo de se expressar com autonomia, de falar com segurança, tá? Eu sou professor de informática e eu lido diariamente com alunos. Então, há sim uma adrenalina, onde você tem várias classes de pessoas reunidas em uma sala, né? Tratando sobre um tema específico e aonde eu tenho várias pessoas que podem estar fazendo perguntas. Então o profissional ele tem que estar ali preparado para poder lidar com várias classes de pessoas, né? E falar com desenvoltura sobre um tema específico da matéria e tudo mais, né? Mas eu ressalto que hoje a pessoa se expressar, né, em público não engloba só uma sala de aula, mas sim em um ambiente corporativo, em um show, em uma palestra, estar dentro da igreja, apresentar um trabalho de conclusão de curso. Então é muito importante, né? Uma das técnicas que eu adaptei à minha realidade foi falar diante de um espelho, tá? Eu estudava sobre um assunto e ficava diante do espelho falando, conversando comigo mesmo, tá? Para poder ter essa desenvoltura. Eu acho isso muito importante, né? Também ler diariamente. Você pega um livro para você estar aprimorando a fala, tá? O seu vocabulário, isso ajuda muito. Se interagir com as pessoas que têm o mesmo objetivo, tá? Também é muito bom, tá? Porque não é uma tarefa tão fácil você falar para 10 pessoas, 20 pessoas, 50 pessoas, 100 pessoas. Então isso mexe muito com a adrenalina que você está naquele momento, tá? As pessoas olhando, focando em você, né? Estão ali para ouvir o que você tem a dizer. Então, assim, quebrar o gelo também, brincar no momento certo, isso é muito importante, tá? Outras coisas que... Outro ponto que é muito importante também é que você tem que estar motivado para passar um conteúdo, né, com segurança. Não adianta se você não estiver preparado emocionalmente, tá, para lidar com essa situação. Você também não vai conseguir levar o conhecimento com desenvoltura. Por exemplo, você está no meio de uma apresentação de um trabalho acadêmico e você está diante de uma banca examinadora, aonde tem ali pessoas renomadas te avaliando. Se você estudou para aquela apresentação, mas num determinado momento da apresentação você esquece algum termo, esqueça. O seu público-alvo não sabia o que você ia falar. Então, se você ficar tentando relembrar, remoendo a informação, você pode deixar quem está te avaliando com dúvida. Então, se você esqueceu, esqueça, tá? Naturalmente vai voltar o conteúdo na sua cabeça, tá? Esse é um ponto muito importante, fundamental. O outro ponto que eu quero falar e aproveitar também é sobre, se você tem um talento,
por que que você vai esconder o seu talento, né? Por exemplo, você entra dentro do seu quarto, você tem o seu certificado, você se depara com ele pendurado na parede, todo dia você olha, poxa, conquistei, fui lá, fiz o curso, isso é muito bom, isso motiva. Frases motivacionais também no seu quarto, você levanta, já dá de cara com aquela frase, eu nasci para vencer, isso não tem preço. E parece que não, mas isso faz a diferença na sua vida, tá? Então, é mais uma dica que eu deixo, estarei gravando outros vídeos para poder estar ajudando, tá? E assim, eu tô num momento eletrizante, muito bom, aonde eu estou sendo cogitado, graças a Deus, tá? E vale a pena, tá? Estuda, trabalha, corra atrás do seu objetivo, dos seus sonhos, e não deixa ninguém te diminuir, tá? Essa é uma mensagem que eu deixo. Eu quero dar um abraço agora em todos vocês, não fisicamente, mas de coração, tá? Fiquem com Deus.